Olá, sejam bem-vindos de volta. Na aula de hoje vamos falar sobre o PageRank, que é um dos algoritmos mais famosos e importantes que existem. Ele é usado por várias ferramentas de busca para ranquear páginas relevantes a uma consulta segundo alguma espécie de importância, né? Da mais importante para menos importante. Talvez para surpresa de alguns de vocês, o PageRank é nada mais do que uma aplicação da decomposição espectral que a gente viu na aula passada, onde eu pegava uma matriz A e decompunha no produto de x vezes lambda vezes x inversa, onde lambda era uma matriz diagonal contendo os altos valores de A, e x é uma matriz onde cada coluna é o alto vetor correspondente da matriz A. A gente já viu uma aplicação, que era a potenciação rápida de matrizes, onde eu quero calcular, por exemplo, A elevado a 1.000, ou a elevado a k para um k muito grande. Mas existem outras aplicações também, incluindo o cálculo do enésimo número de Fibonacci, a partir da definição correta, né, da matriz A, usando aquela ideia da iteração, né, de Fibonacci a partir dos dois anteriores. Além disso, eu posso usar a decomposição espectral para estudar o comportamento de equações diferenciais ordinárias, claro, definindo a matriz A de maneira adequada. E, inclusive, uma técnica de ciência de dados chamada Linear Discriminant Analysis, ela é baseada nessa decomposição. Eu coloquei aqui um link onde essa técnica é usada para estudar um dataset muito famoso chamado IRIS. Finalmente, uma das aplicações mais importantes é o estudo de cadeias de Markov, né? Onde eu tenho basicamente um processo estocástico, né? Que representa alguma coisa, algum sistema, né, ao longo do tempo. E eu quero muitas vezes entender para onde que esse sistema vai convergir, né? E tem aplicação em healthcare economics e também no PageRank, que é a aplicação que a gente vai ver agora. O algoritmo PageRank, ele foi proposto num artigo de 1998, tem mais de 20 anos, né? E ele trata de um problema fundamental, que é você determinar a importância de uma página web. E eles começam dizendo o seguinte: olha, a importância da página web é uma questão inerentemente subjetiva, vai depender de quem está acessando, vai depender do interesse do leitor, do seu conhecimento, etc. Mas ainda há alguma coisa que possa ser dita objetivamente sobre a importância relativa das páginas web. E esse artigo ele descreve o PageRank, que é o método para fazer justamente isso. É um método que tenta capturar uma medida de interesse humano e dar atenção dedicada às páginas, mas sem fazer rastreamento de cliques, sem ver quanto tempo o usuário passa na página, sem fazer nada disso. A inspiração para o PageRank é em uma pessoa surfando a web de maneira aleatória. E até contraditório, né? Pensar em aleatoriedade e como é que as páginas, como medir a importância relativa das páginas, né? Mas a gente vai ver como isso é feito. E a gente vai ver também como eles fizeram para calcular essa medida, né, de importância, chamada PageRank, para um grande número de páginas de maneira eficiente. Para que vocês tenham ideia da importância desse algoritmo, foi ele que deu origem ao Google. O Google inicialmente era só uma ferramenta de busca, e que foi proposta pelos alunos de doutorado de Stanford, Larry Page e Sergey Brin, a partir das ideias apresentadas de um artigo que eu mostrei no slide anterior. Para dar uma ideia de contexto, né, no final dos anos 90 estavam começando a surgir as ferramentas de busca, né, que permitiam ao usuário digitar alguns termos e encontrar as páginas relevantes na internet. E uma das ferramentas mais famosas na época era o Alta Vista. Eu cheguei a usar o Alta Vista, foi criado pelo Dex Western Research Lab. Mas o grande breakthrough, né, das ferramentas de busca foi a criação do Google, que funcionava realmente, eu lembro disso, muito melhor do que as outras ferramentas. Então, o coração da ferramenta de busca do Google, como ele foi proposto lá atrás, é o algoritmo PageRank. O algoritmo ainda é usado como base pelo Google até os dias de hoje, mas existem vários melhoramentos, né, em cima dele. O algoritmo original foi escrito por Larry Page, Sergey Brin, Rajiv Motwani e Terry Winograd.
Então vamos ver quais são os fundamentos do PageRank. Eu falei lá atrás que a web tem trilhões de páginas. Mas você poderia dizer que quando eu digito alguns termos na ferramenta de busca, muitas das, apenas um subconjunto das páginas da web vão conter aqueles termos, certo? Então, tipicamente, uma ferramenta de busca vai encontrar centenas a milhares de respostas relevantes a uma consulta. A pergunta é a seguinte: como é que eu faço para ordenar as respostas recuperadas? Vamos tentar fazer agora um exercício e pensar em soluções simples para esse problema e quais seriam os seus pontos fracos, né? Uma possível solução seria usar a frequência com que os termos buscados aparecem na página. Então, se eu digitei pandemia, isolamento, e a página A, pandemia aparece 3 vezes, isolamento aparece 5 vezes. Então, soma esses dois números, tenho oito ocorrências. E na página B, se pandemia aparece 6 vezes, isolamento aparece 4, tem 10 ocorrências. Então, segundo esse critério, a página B seria mais importante do que a página A. Mas isso tem problemas, né? Porque essa frequência, né? Esse número de ocorrências, ele não necessariamente me dá a importância relativa das páginas. Pode ser que a página A, apesar de ter uma ocorrência menor, ela tenha dados muito mais oficiais, muito mais relevantes. Além disso, eu conseguiria inflar artificialmente a importância da minha página, repetindo cada uma das palavras várias e várias vezes. Uma outra solução seria analisar o histórico de acesso às páginas para definir as mais importantes como sendo aquelas que são visitadas mais vezes. No entanto, eu teria que ter acesso aos dados dos servidores web, certo? Para ver quantas vezes cada página foi acessada. Pode ser que o servidor web minta para mim, né? Dizendo que, olha, foi acessada aqui 1 milhão de vezes. Ou, alternativamente, eu poderia tentar acessar os dados dos próprios usuários, das pessoas. Mas isso infringiria questões relativas à privacidade. Então, essas duas soluções, elas têm vários problemas, não são muito objetivas nem muito escaláveis. Felizmente, existe uma estrutura, né, na maneira como as páginas são organizadas que pode ser usada para resolver ambos os problemas anteriores, gerando um método objetivo e escalável. Essa estrutura é dada, como eu disse antes, pelos links entre as páginas. Então, a ideia original do Google é baseada nessa estrutura subjacente da web, definida pelos links. O PageRank, ou importância de uma página aí, vai ser baseada nos links que ele recebe de outras páginas. São duas ideias principais que compõem, né, esse cálculo. A primeira é a seguinte: se eu recebo links de páginas com PageRank alto, né, esses links deveriam contribuir bastante para o meu PageRank, certo? A ideia é que se páginas importantes apontam para mim, eu deveria ser importante também. Observa que isso define uma recursão, onde a importância de uma página depende da importância das outras páginas. Mas a importância dessas outras páginas depende da importância de outras páginas, e essas coisas formam ciclos, né, definindo uma recursão. A segunda ideia é que se as páginas que têm link para ir, elas também têm link para muitas outras páginas, essa contribuição deveria ser menor, né? Eu não deveria ser capaz de pegar uma página importante e criar links para várias outras páginas e automaticamente tornar todas elas importantes. Essa minha importância, né, deveria ser distribuída por esses diferentes links. Então a gente já está pronto para definir uma métrica que eu vou chamar de Broken Rank, que é quase o PageRank, mas com um detalhe importante faltando, que eu vou explicar depois. Para calcular o Broken Rank, eu vou precisar de uma espécie de matriz de adjacência L, onde L e J é igual a 1, se eu tenho um link de J para I. Tá? Cuidado que não é o contrário. L e J igual a 1 quer dizer link de J para I e não de I para J. E L e J vai ser igual a 0 caso não haja link de J para I.
Então, o que é o somatório sobre K de L e KJ? Para cada link, né, de J para K, eu estou somando 1. Isso quer dizer que eu estou somando todos os links de saída de J. Portanto, MJ é o grau de saída da página J. O broken rank da página I, denotado por PI, vai ser definido da seguinte forma: somatório sobre todas as páginas J que apontam para I, do broken rank da página J dividido pelo seu grau de saída. Eu posso reescrever esse somatório, ao invés de fazer com que ele some apenas sobre os links, né, sobre as páginas que tem link para I, eu somo sobre todas as páginas da web, tá? Desde que eu coloque esse L e J aqui. Então, esse LJ vale 1 quando J tem link para I, e vale 0 caso contrário, anulando esse termo da soma. Pergunta: essa definição satisfaz as duas condições anteriores? E a resposta é sim. Por quê? Porque aqui eu tenho uma soma, né, sobre todas as páginas que apontam para I, e aqui eu tenho a importância da página J. Então, quanto mais importante for a página J, mais importante é, mais ele vai contribuir para a importância de I. E se a página J tiver muitos links, essa importância de J vai ficar diluída entre os MJ links da página J. Então, vamos ver como reescrever a equação do slide anterior para todas as N páginas usando notação matricial. Então, ao invés de ter uma equação, eu vou ter N equações que vão ser representadas através de operações entre vetores e matrizes. Eu vou ter um vetor P indicando o broken rank de cada uma das páginas, né? Página 1, página 2 e assim por diante. Eu vou precisar da matriz de adjacências L. E eu coloquei aqui uma matriz diagonal contendo os graus de saída de cada uma das páginas. Eu quero mostrar que essa equação aqui é exatamente a equação do slide anterior generalizada para n páginas. Então, eu tenho aqui vamos escrever essa equação, né? Tem um vetor P é igual a matriz L vezes a inversa de M. Quem é que aparece na inversa de M? Eu vou escrever aqui para ficar mais fácil. 1 sobre M1, 1 sobre M2, até 1 sobre mn. Isso aqui multiplicado por p. Ok, e aí? Quando a gente multiplica uma matriz por uma matriz diagonal, eu essencialmente estou multiplicando as colunas da primeira matriz, tá? Pelos elementos da diagonal. Então, eu tenho aqui, aparecer L11 dividido por M1, L21 dividido por M1, até LN1 dividido por M1. Então, isso aqui continua até L1N dividido por MN, L2N dividido por MN, até LNN dividido por MN. Ok? E aí, finalmente, isso aqui multiplicado por P. Então, vamos fazer o seguinte: vamos olhar para um elemento específico, uma linha específica, para a iésima linha, para obter PI, certo? Como é que a gente obtém? O que que seria o equivalente aqui do outro lado? A gente vai estar olhando para a iésima linha multiplicada por esse vetor P. Então, eu tenho aqui PI é igual L e 1 dividido por M1 vezes P1. Beleza. L2 dividido por M2 vezes P2. E continua até L e N dividido por MN vezes PN. Isso aqui é a mesma coisa que o somatório sobre todo J, né?
J igual a 1 até N, de L, I, J, MJ, PJ, que é exatamente a equação que a gente tinha no slide anterior. Ok? A gente mostrou que essas duas equações são iguais, né? Mas uma boa habilidade para se desenvolver é como olhar isso aqui, né, e determinar qual a equação matricial equivalente. Beleza, Murat, entendi, mas o que isso tem a ver com autovalores, autovetores, decomposição espectral? Até agora eu não vi nenhum autovetor. Calma, a gente vai chegar lá agora. Para isso a gente precisa ver que a matriz L vezes M inversa é simplesmente uma matriz que a gente pode chamar de A, por exemplo. Então a equação que eu tinha no slide anterior, que era essa aqui, né? L, M inversa vezes P, ela pode ser escrita dessa maneira: P é igual a A vezes P. O que isso quer dizer? Ora, isso quer dizer que P é um autovetor da matriz A. Se você está um pouco incomodado, a gente pode fazer assim: ó, A vezes P é igual a P. Portanto, P é um autovetor cujo autovalor é igual a 1. Ótimo. Agora a gente só precisa saber como calcular o autovetor dessa matriz A cujo autovalor é igual a 1. O problema é que essa matriz A tem trilhões de páginas, né? Mas a boa notícia é que existem métodos eficientes para se fazer isso quando a matriz em questão é grande e esparsa. Grande a gente sabe que é, mas o que é esparsa, né? Esparsa quer dizer que a grande maioria dos elementos são iguais a zero. Então você tem muitas entradas nessa matriz iguais a zero. Por que que A é uma matriz esparsa? É mais fácil pensar na matriz L, né? Na matriz de adjacências. Se você tem trilhões de páginas e cada página tem link para, sei lá, 10, 100, no máximo 1.000 páginas, dá para ver que a grande maioria dos elementos da matriz L vão ser iguais a zero. Mas e quando a gente multiplica por n menos 1? Ah, quando a gente faz isso, a gente está simplesmente multiplicando cada coluna por uma constante. Então, de zero, continua zero. Portanto, A é muito esparsa. Ok, mas e a analogia com uma pessoa surfando o web de maneira aleatória? Vou mostrar para vocês que a gente pode pensar no Broken Rank como sendo justamente isso: um usuário que chega em uma determinada página e a cada passo ele vai escolher um dos links que aparecem lá de maneira uniformemente aleatória. Vamos tentar definir isso matematicamente. Então, eu vou denotar por P, superscript 0, um vetor n-dimensional que me dá a probabilidade de eu estar em cada página no passo zero, ou seja, a probabilidade de eu começar na página 1, começar na página 2 e assim por diante. Isso aqui é um vetor, tá? Depois de um passo, a probabilidade de estar em cada página vai ser dada pelo vetor P1, que vai ser igual a A vezes P0. A pergunta é por quê? Você pode tentar pausar e responder essa pergunta. Bom, a resposta é a seguinte, né? A probabilidade, vamos fazer aqui para uma página I. A probabilidade de eu estar na página I é a probabilidade de eu estar na página, em cada uma das páginas no passo anterior e clicar na página I, né, se tiver um link para a página I, dentre todos os links que aparecem lá. Então, o que pode ter acontecido no passo anterior? Ah, pode ser que eu estivesse na página 1 e aí eu cliquei no link que vai da página 1 para a página I. A probabilidade de eu clicar nesse link, ele vai ser, tem um link, né, de 1 para i, e tem m1 links no total, certo? A outra coisa que pode ter acontecido isso aqui eu tenho que dizer que é no tempo zero, né? No passo zero, pode ser que eu estivesse na página 2, e aí a probabilidade de eu ir da página 2 para a página i é li2 dividido por m2. Isso aqui até a probabilidade de estar na página N, no passo zero,
E aí eu fazia a transição, né, de N para I, que acontece com essa probabilidade. Isso aqui é justamente aquele somatório, né, que a gente viu lá no, nos slides anteriores, né? LJ, J igual a 1 até N, dividido por M e J. E a equação correspondente, né, matricial seria P1 é igual a P0, ops, igual a, para a matriz aqui, né, a matriz A, vezes P0. Ou então, de maneira mais geral, né, a gente poderia aqui substituir esse 1 por I mais 1 e esse 0 por I, tá? Então, essa é a relação entre o passo I e as probabilidades no passo I mais 1. Esse modelo do surfista aleatório nada mais é do que uma cadeia de Markov. Eu vou falar um pouco sobre essa conexão, mas você não precisa se preocupar em aprender por conta própria mais sobre cadeias de Markov, pelo menos para fins dessa disciplina. A matriz A transposta é o que a gente chama de uma matriz de transição de probabilidade da cadeia de Markov. Ela governa a relação entre as probabilidades no tempo t e as probabilidades no tempo t mais 1. O que vai ser importante para a gente é o seguinte: a teoria de cadeia de Markov nos diz que o vetor p índice t, que são as probabilidades no passo t, ele vai convergir para um vetor p fixo conforme o tempo for passando, desde que duas condições desse grafo subjacente sejam satisfeitas. A primeira é que esse grafo seja fortemente conectado, ou seja, que cada página possua caminho para todas as outras páginas, e que ele não seja bipartido. Claramente, segunda condição é satisfeita, o grafo não é bipartido. Mas a primeira, ela não, infelizmente, não é satisfeita. Você tem páginas sem links de saída, então essa página não tem caminho para as outras páginas. Você pode ter partes desconectadas, né, completamente desconectadas do grafo da web, mesmo que você desconsidere os caminhos das arestas. E você pode ter, inclusive, você tem, né, componentes fortemente conexos. Então, uma vez que você chega naquele conjunto de páginas, você não consegue mais sair. Portanto, não existe caminho de uma página, de cada página para todas as outras. Bom, a gente vai ter que resolver esse problema de alguma forma, né, para que a gente tenha o P índice T convergindo para um determinado vetor P. A gente vai chegar lá. Mas vamos pensar um pouco sobre esse vetor P, né, que é obtido após essa convergência. O índice I, o elemento de índice I desse vetor, pode ser visto como a proporção de tempo que o usuário passa na página I se deixarmos ele navegar infinitamente. Isso porque a probabilidade de ele estar numa página I, ela, em um determinado passo, vai depender muito de onde ele começou. Só que depois de um tempo, se a gente convergir para um vetor P, ou seja, eu vou ter sempre as mesmas probabilidades independente, né, do passo para o qual eu estou olhando. Portanto, eu vou. A proporção de tempo que o usuário vai passar na página I, né, vai ser dominada por os componentes desse vetor. Então, a gente estava chamando esse método de broken rank, justamente porque ele é quebrado, né? O surfista aleatório está navegando sobre um grafo que não é fortemente conectado. Isso porque a gente tem, como eu falei, componentes conexos, tem vértices sumidouros, né, que não tem links de saída. E além disso, a gente tem aquele problema dos loops, né? Uma vez que eu entro aqui num conjunto de páginas, eu fico só alternando entre elas. Mesmo com esses problemas, o vetor P, aquele vetor de convergência, sempre existe. Só que ele pode não ser único, ele pode depender do estado, da página onde você começou. Então, esse método não serve para a gente porque o vetor P,
ele é ambíguo, ele não é um único vetor. Vamos então ver um exemplo numérico dessa ambiguidade. Digamos que a minha web seja incrivelmente composta por 5 páginas, mais especificamente dois componentes, uma com as páginas 1, 2 e 3. Eu tenho 1 aponta para 2, 2 aponta para 3, 3 aponta para 1, e a segunda componente com as páginas 4 e 5 que apontam uma para outra também. A minha matriz R, nesse caso, é essa matriz aqui. Tá? Como cada vértice tem grau de saída 1, né? Se eu dividir cada coluna pelo grau de saída, continua sendo exatamente a mesma matriz. Tá? Logo, esse índice aqui, esse 1 aqui, me diz que eu tenho o link da página 1 para a página 2. Tá? Esse aqui me diz que eu tenho um link da página 2 para a página 3. Esse aqui me diz que eu tenho o link da página 3 para a página 1. Beleza. E aí eu tenho o segundo componente aqui desse lado. Se você for calcular os autovalores dessa matriz, você vai encontrar dois autovalores iguais a 1 e dois autovetores respectivos, que são esse aqui e esse aqui. O que esse autovetor, esse primeiro autovetor, nos diz? Nos diz que as três primeiras páginas têm importância 1 terço, tem importância igual, e as outras duas páginas não têm importância. Isso mostra justamente o que aconteceria se você começasse em uma das três primeiras páginas e deixasse o surfista aleatório continuar infinitamente. Já outro vetor mostra o que aconteceria se o surfista aleatório começasse na página 4 ou página 5. O pior disso tudo é que esses rankings são totalmente opostos. O primeiro diz que as únicas páginas importantes são 1, 2 e 3, e o outro diz que as páginas importantes são 4 e 5. O PageRank é uma pequena variação do BrokenRank que conserta esse problema. O que ele faz é o seguinte: com probabilidade 1 menos D, o RandomSurfer dá um salto aleatório, ou seja, ele escolhe uma página uniformemente do universo de páginas. Já com probabilidade D, ele não vai fazer o salto aleatório, ele vai escolher um dos links de saída da página atual de maneira uniformemente aleatória. Então, a cada passo, eu tenho que definir se eu vou dar um salto aleatório ou se eu vou seguir um dos links de saída. O PageRank, então, vai ser definido em função dessa pequena variação em relação ao BrokenRank. No BrokenRank, a gente tinha só esse somatório sobre os links de entrada em I. Agora, eu só vou seguir um link de J para I com probabilidade D. Com probabilidade 1 menos D, eu faço um salto aleatório. Isso não depende da página onde eu estiver. Em qualquer página que eu tiver no instante anterior, tem 1 menos D de probabilidade de fazer um salto aleatório. E qual a probabilidade desse salto cair exatamente na página I? É 1 sobre N, justificando esse termo aqui da esquerda. Então, o PageRank, ele é calculado dessa forma. E como a gente fez antes, se eu quiser substituir esse somatório sobre os links de entrada pelo somatório de J igual a I até N, eu tenho que lembrar de colocar o L e J aqui dentro. D é uma constante entre 0 e 1, foi inicialmente proposta como 0,85, mas tiveram vários tunings, né, pequenos nessa constante depois, para ter um ranqueamento melhor. Essa equação, ela pode ser escrita em notação matricial, né? Onde P passa a ser o PageRank de todos os vértices, como sendo isso aqui, né? Eu tenho essa constante, 1 menos D sobre N, multiplicando E, que é uma matriz N por N, onde todos os elementos são iguais a 1, somado a D vezes a nossa matriz A, né? Que era o L vezes M inversa. Isso aqui tudo aparece multiplicando P. Vamos agora verificar a equivalência dessas duas definições aqui. Essa daqui da esquerda e essa aqui usando a notação matricial. Então, eu vou pegar esse P aqui e distribuir ele aqui e aqui.
Então, vai ficar assim. Vetor P é igual 1 menos D sobre N vezes a matriz E, que é a matriz de 1s. Vezes o vetor P de novo, mais D, vezes a matriz L, M, menos 1, vezes o vetor P. Ok, vou fazer uma coisa agora. Vou distribuir esse N, esse 1 sobre N, multiplicando aqui, para essa matriz da direita. Então, a gente vai ficar com 1 menos D, e aqui vai ficar 1 sobre N. 1 sobre N, isso aqui vai nos dar uma interpretação legal. Vamos lá. P, e aqui eu simplesmente repito, L, M menos 1, P. Ok. Bom, olha só que legal, essa matriz aqui, em particular, quando você olha para a primeira coluna, ela diz o seguinte, se você estiver na página 1, e for realizar um salto aleatório, a probabilidade de cair em cada uma das páginas é dada pelos elementos dessa coluna. Como eu escolho uma página de maneira uniformemente aleatória, a probabilidade de cada uma é 1 sobre n. Além disso, como todas as colunas são iguais, não importa a página onde eu estiver. Se eu fizer um salto aleatório, né, a probabilidade de cair numa outra página é 1 sobre n. Ok, então agora a gente pode olhar para uma linha específica, tá? A gente pode olhar aqui para a linha I. Daí eu tenho PI é igual a 1 menos D, e agora eu vou pegar aqui o resultado ao se multiplicar iésima linha pelo vetor P. Isso aqui vai dar 1 sobre n vezes P1, mais 1 sobre n vezes P2, mais 1 sobre n vezes P3. Ou seja, isso aqui é 1 sobre n vezes P1 mais P2 até Pn. E aqui desse lado direito, quando você, de novo, pega a iésima linha, tem aquilo que a gente mostrou lá atrás, né? Que é o somatório de j igual a Tn. Eu estou variando aqui as colunas, L e J. Sobre MJ vezes PJ. Ora, mas quando se soma as probabilidades de se estar em cada uma das páginas no tempo anterior, eu tenho 1, certo? Soma de todas as probabilidades é igual a 1. Portanto, PI é igual a 1 menos D sobre N, mais D vezes o somatório de J igual a 1. Até N, LJ, MJ, PJ. Aprovada a equivalência das duas definições. Observa que com a adição dos saltos aleatórios, eu tenho sim um grafo fortemente conectado. Eu tenho um caminho de uma página para qualquer outra página. Esse modelo é conhecido como Random Surfer com Random Jumps. O fato de que o grafo é fortemente conectado e não é bipartido, ele me garante que o P índice T, né, as probabilidades no passo T, vão convergir após um tempo para um vetor P único, independente de onde eu começar. É claro que como o P é autovetor, só faz sentido falar em vetor único se eu colocar alguma restrição. Por exemplo, soma dos PIs é igual a 1, o que faz todo sentido, já que a gente está falando de probabilidades. Vamos ver agora um exemplo numérico. A gente tinha que a equação do PageRank em notação matricial era a seguinte: 1 menos D sobre N vezes E, mais D vezes L, M inversa, isso aqui tudo vezes P. Observa que a matriz cujo autovetor eu quero descobrir agora é essa matriz aqui. Então, essa é a minha matriz A. O primeiro passo é justamente escrever essa matriz. Tá? Então, a gente tem aqui 1 menos D sobre N. Então, eu tenho 1 menos 0,85
sobre o número de páginas, né, naquele meu grafo de 5 páginas. Isso aqui vezes a matriz é. Mais D, que é 0,85, vezes a matriz L, M inversa. Lembra que naquele exemplo, como todo mundo tem grau de saída 1, né, eu não preciso me preocupar com a M inversa. Então vai ficar. Eu tenho que 1 tem link para 2, certo? Então 1 tem link para 2, 2 tem link para 3. 2 tem link para 3 e 3 tem link para 1. 4 tem link para 5 e 5 tem link para 4. O resto das posições que eu não escrevi são iguais a zero. Então eu tenho que isso aqui é 1 menos 0,85 dá 0,15, dividido por 5 dá 0,03, certo? Então aqui vai ficar. 0,03, certo? Essa posição aqui, somada com 0,85 vezes 0, dá 0,03. Aqui vai ficar 0,88 e 0,03, 0,03, 0,03, 0,03, 0,03, 0,88. 0,03, 0,03, 0,88 aqui, 0,03, 0,03, 0,03, 0,03, agora 4, 0,03, 0,03, 0,03, 0,8, não, aqui é 0,3 também, aqui é 0,88. Finalmente, 003, 003, 003, 0,88 e 003. Ok, essa aqui é a minha matriz A. Se você for calcular agora os autovalores e autovetores, você vai achar que o autovetor associado ao autovalor 1 é o seguinte. É o vetor mostrado no canto direito aqui da tela, onde o PageRank associado a cada uma das páginas é igual a 0,2. O que faz sentido, né? Dizer que todas as páginas, nesse caso, têm a mesma importância, já que não tem nenhuma que se destaca claramente das outras. Em particular, as páginas 1, 2 e 3 deveriam ter a mesma importância, as páginas 4 e 5 também deveriam ter a mesma importância, tá? Então, aqui no primeiro componente eu deveria dividir a importância por 3 e no segundo por 2. Só que a probabilidade de eu realizar um salto aleatório para essa primeira componente é maior do que a de realizar um salto para a segunda componente. Por isso, fica todo mundo igual. Beleza, então a gente só precisa calcular a matriz A e calcular o autovetor dessa matriz associado ao autovalor 1. O problema é que se a gente for usar a decomposição espectral para fazer isso, o custo de se obter os autovalores e autovetores é da ordem de n ao cubo operações. Quando o número de páginas está em torno de 3 vezes 10 elevado a 10, n ao cubo é 2,7 vezes 10 a 31. Além do tempo infinito que isso iria levar, você também teria problemas para armazenar essa matriz na memória, para calcular seus autovalores e autovetores. Para nossa sorte, a gente só precisa de um autovetor, que é aquele cujo autovalor é igual a 1. Mais do que isso, a teoria de cadeia de Markov nos diz que, nesse tipo de matriz, todos os autovalores, todos os outros autovalores têm valor absoluto menor do que 1. Isso nos remete a algo que a gente viu na aula anterior, que era aquela operação, né, a elevado a k, para k muito grande, vezes um vetor v. A gente viu que os autovetores associados aos maiores autovalores iriam dominar essa operação, iriam dominar esse cálculo.
Então, a gente tem as relações entre as probabilidades em um passo e aquelas no passo anterior. Por exemplo, probabilidade no passo 10 é igual a vezes o vetor de probabilidade no passo 9. Isso aqui é a vezes o vetor de probabilidade no passo 8, ou seja, isso aqui é ao quadrado vezes P8, que também é ao cubo vezes P7, e assim por diante. Então, se o meu vetor P pode ser decomposto, né, no, nos autovetores da matriz A como sendo C1 vezes X1 mais C2 vezes X2 até CN vezes XN, eu tenho que A elevado a K vezes P, ele pode ser escrito dessa forma aqui. Ele pode ser calculado pegando-se cada um dos autovalores de A, elevando-se a K, e multiplicando por C1x1 e assim por diante. Sem perda de generalidade, vamos supor que os autovalores da matriz A estão ordenados, tá? Do maior para o menor, como sendo lambda 1, lambda 2 e assim por diante. Claro, tudo sempre em módulo. Então, lambda 1 é igual a 1, que é maior, necessariamente maior do que o módulo de lambda 2, que é maior ou igual ao módulo de lambda 3 até módulo de lambda n. O que é que acontece se a gente multiplicar o vetor p0 por a muitas vezes, né? O que vai acontecer, essencialmente, é que esse termo aqui, né, o lambda 1 elevado a k, vai ser igual a 1. Então, tenho c1x1. Já os outros lambdas, que são menores do que 1, eles vão tender a zero. Isso quer dizer que, se você pegar, né, a elevado a k para algum k grande e multiplicar por p0, isso aqui vai ser aproximadamente, tá, c1 vezes x1. E como x1 é o autovetor da matriz A associado ao autovalor 1, c1x1 é o mesmo autovetor. Então, se a gente pegar o vetor p0 e pré-multiplicar por A muitas vezes, certo? Pega P0, pré-multiplica por A, pega o resultado, pré-multiplica por A. Isso aqui vai nos dar o autovetor cujo autovalor é igual a 1, que é justamente aquilo que a gente está procurando, que é justamente o que vai ser usado para calcular o PageRank. Esse método é conhecido como método da potência ou Power Method em inglês. A ideia é justamente começar com um vetor P0 qualquer, né, uma distribuição, por exemplo, uniforme, e iterativamente calcular P1 como sendo A vezes P0, P2 como sendo A vezes P1 e assim por diante. Isso aqui, no final das contas, vai se aproximando de C1x1. A gente não precisa se preocupar com C1, pois basta normalizar. Já que o nosso vetor P tem que ser representar a probabilidade, a gente pode fazer com que ele some 1 simplesmente dividindo pela soma dos seus elementos. Na prática, a gente vai normalizar a cada passo e não só no final, e vai fazer isso repetidamente até que P não mude muito de uma iteração para outra. Vamos ver agora um exemplo numérico do método da potência usando um gráfico com 3 páginas. A gente vai começar com a distribuição uniforme, P0 igual a 1 terço para cada uma das páginas. Essa tabela aqui do lado direito é, na verdade, a matriz de adjacências multiplicada pela inversa de M. Então, eu tenho que a probabilidade de eu ir de Y para Y é meio. Probabilidade de Y para A é meio e assim por diante. A matriz A, cujo autovetor associado ao autovalor 1 a gente vai calcular, é 1 menos D sobre N vezes E mais D vezes L menos 1. A gente vai usar D igual a 0,85. Então, eu tenho aqui 1 menos D sobre N igual a 0,05, né, vezes a matriz E, que é uma matriz 3 por 3 de 1s, vai ficar assim.
E aí eu tenho D, que é 0,85, multiplicando a matriz Ln menos 1. Isso aqui vai ficar 0,425, 0,425. É onde tem zero é zero, né? E onde tem meio é 0,425. E onde tem 1, vai ser 85,85. Se a gente somar essas duas matrizes, eu tenho 0,475, 0,475 de novo, aqui 0,05. Cada coluna, né, tem que somar 1. 475,05, 0,475. 0,05, cuidado aqui, 0,9, né? E aqui 0,05. Então, agora fazendo um atalho aqui, né? A matriz P, o vetor P1, né, vai ser A vezes o vetor P0. O vetor P0 é 1 terço, 1 terço e 1 terço. Aí eu tenho, como é que vai ficar a primeira linha, né? Primeiro. Isso aqui, produto interno com isso aqui, é a mesma coisa que somar os elementos da linha, né, e multiplicar por 1 terço, colocando em evidência, né? Então fica 0,95 com 0,05, vai dar 1 dividido por 1 terço, vai dar 0,333. Ok. Na segunda linha, eu tenho 0,475. Se eu somar 0,05 com 0,9, é 0,95, que é duas vezes 0,475. Então aqui eu tenho 3 vezes 0,475 dividido por 3, dá 0,475. E finalmente, se você fizer aqui a soma para a última linha, você tem 0,192. É claro que é um exercício mecânico, mas se você quiser pausar e calcular o P2, a gente pode fazer isso também. A gente não vai fazer até a convergência. Você deve encontrar, né? Aqui a gente coloca a mesma matriz A. Opa. E aí agora vai multiplicar por P1, que é 0,333, 0,475, 0,192. E aí você tem que encontrar, se fizer as contas direito, 0,394, 0,355 e 0,252. Ok? Eu não fiz essas contas na mão, eu usei o Python Notebook. Em relação à eficiência e à escalabilidade do método da potência, há ainda duas questões importantes para a gente discutir. A primeira é como executar cada uma das iterações de maneira rápida. Lembra que o custo de se multiplicar uma matriz por um vetor é da ordem de n ao quadrado multiplicações. Já a segunda questão se refere ao número de iterações que a gente vai precisar realizar até convergir. A grosso modo, as respectivas respostas são as seguintes: a gente não precisa multiplicar todos os elementos da matriz pelo vetor P. Isso porque a matriz possui muitos elementos iguais a zero. Lembra que a gente falou de matrizes esparsas? Então, existem estruturas eficientes para armazenar essas matrizes em memória, colocando apenas os elementos não nulos, e essas estruturas também permitem fazer as operações, como soma, multiplicação, de maneira eficiente, fazendo as contas apenas com as posições onde se encontram os elementos não nulos. Em relação ao número de iterações do Power Method, do método da potência, que são necessárias, a gente pode dizer que não são muitas, se o spectral gap for grande,
Spectral gap é a diferença entre o primeiro e o segundo maior valor absoluto. Quanto maior essa diferença, mais rápido a gente vai convergir. Lembrando que o primeiro, o maior alto valor é 1, e dá para provar que o segundo maior alto valor em módulo é menor ou igual a D. Vamos ver então como a gente poderia usar o PageRank para construir uma ferramenta de busca. Vou mostrar duas soluções para vocês, uma mais simples e uma mais sofisticada. A primeira coisa que a gente tem que fazer, é claro, é calcular o vetor PageRank P. Tá? Então, nesse vetor eu tenho a importância de cada uma das páginas. A gente vai fazer isso uma única vez, mas o ideal seria fazer como o Google, e refazer, recalcular esse vetor ou reajustá-lo de tempos em tempos, porque a web é bastante dinâmica, então você tem novas páginas, novos links sendo adicionados a todo instante. Depois disso, quando alguém chegar e fizer alguma busca, eu vou pegar e filtrar, né, os documentos que contêm as palavras da consulta. Depois que eu peguei esse subconjunto de documentos, eu vou ordená-los segundo o PageRank e retornar, por exemplo, os primeiros 50 documentos. Uma solução um pouco melhor faz uso de scores de similaridade entre a página e a consulta. Nessa solução, os passos 1 e 2 são exatamente iguais ao da primeira solução. A gente calcula um vetor PageRank e, quando o usuário faz uma busca, eu vou filtrar apenas os documentos que contêm os termos utilizados. Depois disso, as diferenças são as seguintes. Eu vou ordenar os documentos, de novo, usando o PageRank, e vou manter, ao invés de apenas 50, vou manter um grupo maior, de 5 mil, por exemplo. E, ao invés de retornar nessa ordem, eu vou dizer o seguinte, olha, todos esses 5 mil documentos são importantes. Então, eu vou ordenar esses documentos segundo a similaridade entre a consulta e os termos que aparecem e o documento. Usando, por exemplo, uma coisa chamada Normalized IDF, Weighted Distance. E aí, desses 5 mil documentos ordenados, eu vou retornar os top K minúsculo, por exemplo, os top 50. Existem ainda diversas variantes e extensões do PageRank, todas baseadas na ideia que a gente apresentou na aula de hoje. Não vou entrar em detalhes, mas vocês podem pausar o vídeo e ler cada uma delas. Se vocês quiserem saber mais sobre PageRank, eu listei aqui alguns materiais suplementares. E é isso, pessoal. Até a próxima!